Oi, gente, tudo bom? Para você que tá chegando aqui agora, eu sou a Biba e bem-vindos ao Biba Cria. E hoje é o quê, gente? Hoje é dia 20, dia do projeto Mães no Canadá. Para quem não sabe, esse projeto é um projeto onde várias mães que moram no Canadá todo fazem um vídeo ou um post sobre o mesmo tema e acontece todo dia 20 de todo mês. E qual é o tema desse mês? O tema desse mês são vantagens e desvantagens de criar os filhos no Canadá. Bom, então vamos lá, gente. Eu acho que é um pouco óbvio essas vantagens e desvantagens, mas vamos lá, porque também vai ser interessante ver o ponto de vista das outras mães que participam do projeto, porque elas têm crianças menores, né? Então é uma realidade diferente. Enfim, vamos ver o que cada uma vai dizer. Estou curiosa. Bom, gente, então eu vou começar com as desvantagens, né? Vamos com a notícia ruim. Para mim, a principal desvantagem é a não convivência com a família. Claro que a gente sempre fala, bendita tecnologia, né? As redes sociais, o FaceTime, qual é o nome do aquele outro? O Skype, ajuda muito, mas não é mais aquele convívio que a gente tinha do dia a dia, de estar se vendo sempre, de encontrar nos finais de semana. Os primos não brincam, não, né? Óbvio, não tem mais. Então, isso assim. A falta da família, a falta do contato com a família, para mim, é a principal desvantagem top 1. E o mais complicado nessa história é que, pra gente que é adulto, a gente sabe que o tempo vai passando e que os sobrinhos vão crescendo, que eles não vão ser e não vão estar mais com aquela cara que eles estavam quando a gente foi embora do Brasil. Aquelas brincadeiras não vão mais acontecer. Mas isso, para as crianças que estão longe morando aqui no Canadá, às vezes não é tão fácil de enxergar, não é tão fácil de entender. Só nesse convívio de tecnológico, né? De se ver só pela tela. Eles lembram, eu acho que, né? Eu tô falando assim no caso dos meus filhos menores, não agora que eles estão maiores, mas eles lembram dos primos com aquela cara e com aqueles gostos da última vez que eles se encontraram. Então, quando fica muito tempo sem se ver e se encontra, é um pouco chocante, assim, pra eles, porque mudou, né? Passou o tempo, todo mundo cresceu. Então, assim, essa é com certeza a maior desvantagem e a mais difícil também. Uma outra desvantagem é a língua, é o português, que por mais que a gente tente, no meu caso, eu, né? A gente fala português, a gente só fala português com as crianças, dentro de casa a gente só fala português e não adianta, vai perder, não tem como. Por mais que você mantenha, não adianta, eles vão perder o português. Eu espero que no caso dos meus filhos que vieram para o Canadá um pouco mais velhos, né? Para quem não sabe, eles vieram aí com 7 e com 11 anos, já tinha o português bem estabelecido na cabeça. Então, no caso deles, eu espero que eles não esqueçam totalmente. Eu acho que isso não vai acontecer. Mas vão perder vocabulário. Eu perco vocabulário, né? E eles têm coisas que eles não sabem em português. E é difícil de manter isso, porque como que, né, é muito complicado. A gente fala o nosso dia a dia, às vezes tem coisas específicas que eles querem falar em português e não tem como, não sai. Então essa é uma desvantagem grande. Eu já aproveito para abrir um parênteses aqui e falar para você aí que tá me assistindo, se você pensa em vir morar pro Canadá e você tem criança pequena, ou se você já tá aqui e seus filhos nasceram aqui, não deixem de falar português com seus filhos. Eu vejo isso acontecer em muitas famílias que se mudam para cá e que tem criança, que simplesmente abandonam o português porque acham que a criança, às vezes existe um atraso na fala e aí eles acham que vão ajudar falando só em inglês, que acham que tá confundindo a cabeça da criança. Mas existem várias pesquisas, se você procurar, você vai ver, que comprovam que uma criança pode aprender mais de uma língua, aprender a falar mais de uma língua. Mesmo se ela tiver, então, um pai brasileiro, uma mãe, sei lá, da Alemanha, e morar aqui no Canadá, que fala num lugar que fala inglês, ela vai conseguir aprender essas três línguas, a falar essas três línguas. No caso da alfabetização, aí é diferente, você deve alfabetizar uma língua de cada vez, né? Mas na fala, não, eles conseguem falar. Então, assim, não deixem os seus filhos perderem isso, porque acho uma pena, né? Você simplesmente deixar o português escorregar pelas mãos. E você vai estar privando o seu filho
de conversar com os avós, que muitas vezes não falam o inglês ou o francês, depende aqui no, em qual lugar que você está do Canadá. Aquela conversa com os primos vai ser mais complicada. Então, para que, gente? Para que deixar de falar português com seus filhos? Eu não entendo. Sinceramente, acho uma vergonha os pais que deixam isso acontecer. Inclusive, esse assunto é super polêmico. Tem várias pessoas que pensam diferente, que acham que não tem problema nenhum, ou que achou que o filho estava com dificuldade na fala, estava com atraso na fala, e que daí alguém falou que então é melhor ficar só falando inglês ou só falando francês, e aí ele acabou que perdeu o português. Eu acho que dá para manter os dois, sim. É difícil, talvez se é criança, talvez demore mais para falar mesmo, mas isso também é normal, né? Numa criança que está aprendendo várias línguas. Então, está aí o meu parênteses para você que tem criança pequena. Mantenha o português dos seus filhos. A outra coisa que eu acho que é uma desvantagem é a cultura, né? Por mais que a gente tente mostrar, inserir, contar, não é a mesma coisa quando você vive, quando você se lembra de coisas da sua infância, de coisas da cultura brasileira que você fazia no Brasil e tal. Então, por exemplo, carnaval. Mesmo se a gente levar eles em bailes, em coisas, em encontros aqui no Canadá, não é a mesma coisa do que um carnaval de rua no Brasil. A outra coisa também é festa junina, né? Mesmo a gente fazendo em casa ou indo em comunidade e frequentando festa junina aqui, nunca vai ser igual uma festa junina do Brasil. Então essas coisas também eu vejo como uma desvantagem da gente criar os filhos aqui. Bom, eu acho que desvantagem é isso. Eu sei que tem várias outras, mas eu não vou ficar aqui me estendendo muito, senão esse vídeo vai ficar muito comprido, muito chato. Vamos partir então para as vantagens de criar os filhos aqui no Canadá. Eu não podia deixar de falar da língua, né? Uma grande vantagem de você criar os seus filhos aqui no Canadá é que eles vão ser fluentes no inglês ou no francês, depende aí da província que você mora, né? Então isso é uma vantagem gigante, porque eles vão falar como os nativos, as pessoas que nasceram aqui. Isso se o seu filho já não nasceu aqui, né? É que eu fico colocando assim, pensando no meu caso. Os meus filhos não nasceram aqui, eles adquiriram a língua, adquiriram o inglês e eles falam perfeitamente, sem sotaque nenhum. Diferente de mim, que vim velha, macaca velha e tenho sotaque forte e vou ter sempre. Uma outra vantagem é a convivência com outras culturas. Eu acho muito legal eles irem para a escola com crianças do mundo inteiro e aprender essas diferenças e saber respeitar as diferenças de todos os países que eles convivem. Isso com certeza é uma vantagem muito legal de criar os filhos aqui no Canadá. Uma outra vantagem que eu vejo de criar os filhos aqui é que, mais cedo ou mais tarde, eles vão ter a cidadania canadense ou vão ter dupla cidadania, né? Isso se o seu filho já não nasceu aqui, já não nasceu canadense. No meu caso, mais uma vez, os meus filhos não nasceram canadenses, né? Vieram pra cá com 7 e 11 anos e agora eles têm a cidadania canadense, porque o Canadá, como acho que todo mundo que me assiste aqui sabe, é um país que tem um programa de imigração. Então, isso com certeza é uma vantagem enorme, porque vai abrir milhares de portas para eles, né? E aí, emendando nesse assunto de abrir milhares de portas, a última vantagem que eu vou falar são as oportunidades que eles vão ter morando aqui no Canadá. Oportunidades de vida e oportunidades profissionais. Porque eu vejo que aqui eles podem ser o que eles quiserem ser, e eu acho que no Brasil é um pouco mais complicado você ser o que você quiser ser, porque a vida pode ser muito, muito, muito difícil. Por exemplo, aqui, se você resolver ser caixa de supermercado, a gente não quer que eles sejam caixa de supermercado, mas se acontecer, não vai ser uma vida tão difícil quanto um caixa de supermercado no Brasil, entende? Então, assim, aqui tem um... é o que eu sinto, né? Lembrando, né? Aquele negócio, é a minha opinião, é a minha visão. Eu acho que aqui tem um leque muito maior de oportunidades, de possibilidades para você ser o que você quiser e fazer o que você quiser. E o Brasil é um pouquinho mais engessadinho, assim, né? Nesse negócio de você ter sucesso na sua carreira, você ter uma carreira boa, a gente fica mais engessado naquelas profissões, enfim, que vocês sabem, né? Enfim, dentista, arquiteto, advogado, engenheiro, é mais, né? Quando eu falo em oportunidades, eu não posso deixar de citar o exemplo do Rick, que eu nunca imaginei que pudesse ter um filho seguindo uma carreira de ator,
né? E ele está conseguindo, está gravando programas, está fazendo coisas, e é uma oportunidade que eu acho que aqui é muito mais fácil do que no Brasil. Eu acho que no Brasil, eu não sei se isso ia acontecer se a gente estivesse morando no Brasil. Então são essas coisas, essas oportunidades que eu vejo que aqui tem muito mais vantagem. Bom, gente, foi esse o vídeo do Projeto Mães no Canadá desse mês. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou deixar todos os endereços das outras mães que estão participando aí no box de informação. Não deixe de ir lá conferir, ler ou assistir o que elas estão falando. Eu tô super curiosa para ver. E é só. Se você gostou desse vídeo, não esquece de curtir, compartilhar e se inscrever no canal para me ajudar, tá bom? Beijo, tchau! Agora eu trouxe o Rick para dar a opinião dele sobre. Vou falar só uma, tá? Uma vantagem e uma desvantagem de morar no Canadá. Primeiro, uma desvantagem de morar no Canadá. Não? Não tem. Nada Não ruim. tem, não Não tem tem. Dá desvantagem. opções, dá opções, dá opções. Você não acha ruim você morar aqui e não encontrar com a família? Não, acho que é melhor ficar longe da É família. melhor Porque ficar longe da família. não é isso. Deixa eu pensar. Ok. É porque a coisa boa é que é mais especial quando a gente vai se ver, tipo, no verão, sabe? Você tem essa anticipation, tá? Tem essa. Toda essa excitement pra quando vai se ver, daí quando você chega lá é mais É legal. mais É especial mais quando se especial do que encontra. se eles morarem Se aqui encontrasse toda todo hora. dia, não Daí ia não ser fica tão tão legal. divertido as férias. É isso? Mas daí é mais legal ficar longe, eu Olha acho. só, a gente acha uma coisa, eles acham outra, né? Aham. E uma vantagem, uma coisa boa de morar no Canadá. Ah, então, na verdade, Tudo. foi uma vantagem que Foi. você falou, não Não foi tem uma desvantagem. Não desvantagem. tem desvantagem. Não tem desvantagem? Pensa. Não Não. sabe de pensar. Você esquecer português é ruim? É uma desvantagem? É. Você acha que você está esquecendo português? Pouquinho, mas não acho que eu vou chegar ao ponto que eu não sei mais como falar português. A gente espera, torcemos e trabalhamos para isso. É, não acho que eu vou esquecer totalmente. Não. Nossa, Rick, então não tem desvantagem de morar no Canadá. É tudo ótimo. Deixa Tudo ótimo. eu Você não sente pensar. saudade assim de ir pro Brasil, assim, para as praias? Pra praia no Brasil, Ah, sente? é. Praia sim. Praia. Uma Sinto desvantagem de falta. morar no As Canadá, praias então? aqui são não tão legais. Não Tem, são. são mais pedra do que areia. É, não E é é mais igual. frio a água. Não é legal, não é legal. Então, a gente pode dizer que morar longe da praia é ruim. Quer dizer, Mas não aí também. conseguir ir para uma praia no Brasil Mas aí sempre também é é uma mais desvantagem. legal, porque você pode, tipo. Quando Igual a você fala família, você isso. vai quando você consegue, é mais legal. Porque daí é É, paraíso, é tipo paraíso entendi. mesmo. Então aqui só tem Quando coisa você boa, mora Rick. do lado do paraíso, não é paraíso. É casa. É verdade. Então aqui só tem coisa boa morar Tem no coisa Canadá. boa. Vem pro Canadá todo mundo. Vem morar aqui na nossa casa. Pra Na todo minha casa, mundo. não. Então é isso. Então acabou. O Rick só tem vantagem, só vê vantagem de morar no Canadá, né, Rick? Só tudo que eu saiba. Então tá bom. Então agora é tchau mesmo, que eu já tinha falado tchau, agora eu vou falar outro Tchau de tchau. novo. Beijo! Tchau! Tchau! Tira a mão Bip. da minha cara. Cadê aquele bip que vai? Buu!